Confira agora como atualizar o seu Excel para a versão mais recente e ter acesso a todos os recursos quando são lançados diretamente da Microsoft. Então, vem comigo! Olá pessoal, seja bem-vindo a mais uma aula da Academia Pro. Sou o Thiago Terra, seu professor de Excel, e já deixa o like e se inscreva no nosso canal, porque essa é uma dica muito, muito rápida. Como você vai atualizar o seu Excel? Primeiramente, você precisa ter a licença ativada do Microsoft 365, beleza? Você vai vir cá em Arquivo, você vai vir em Conta, e vai carregar essa janela aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, aqui você vê que ó, é um produto de assinatura da Microsoft, um Microsoft 365. Se você clicar aqui e mandar atualizar, às vezes atualiza, às vezes não atualiza para um novo recurso. Se você quer se garantir, você vai clicar aqui no Microsoft Insider, alterar canal. Eu já estou no canal de que recebe as novas atualizações. Você precisa marcar essa opção aqui, marcar o canal beta, marcar essa opção, marcar essa, apertar OK, tá? Aí você volta aqui e vem cá no atualizar agora, que aí sim ele vai checar novas atualizações, tá? Feito isso, você vai ter sempre as versões, os recursos que são lançados imediatamente. Então, espero que você tenha gostado dessa dica. Eu fico por aqui, um abraço e valeu!